não foi um ano fácil. Enfrentamos a Covid-19 e tivemos que nos adaptar a uma nova forma de ensino, o ensino remoto, até então desconhecido, e nos adaptar ao ensino híbrido. Estamos passando aqui com uma mensagem de força e gratidão a vocês, que no meio de tantas adversidades foram resistentes, nos manteram com o sonho vivo e com o projeto de vida durante o tempo que ficamos longe fisicamente. Saibam que o trabalho que vocês exercem dentro e fora da sala de aula mudam vidas. Muitos que antes não tinham um sonho ou achavam que não tinham oportunidade de sonhar, hoje se inspiram em vocês como grandes profissionais que são. Agradecemos vocês por todo o esforço que fazem por nós. Aquelas aulas sempre bem planejadas, que nos fazem procurar, pesquisar para conhecer mais. Até mesmo aqueles projetos que impressionam e encantam. Grande exemplo, o Guarné Ciema, que vem para reafirmar a nossa cultura. Estamos passando aqui para desejar um ótimo início de ano letivo. Que este ano seja repleto de muitos novos projetos, felicidade e muito, muito amor envolvido.